Deixa ele aí, pezinho aí, que toma conta dele, viu? Pega ele. Pega não, ele deixa só aqui não. Não solta ele não. Ô, Maru! Cleitão, dá um alô aí, Cleitão. Trabalho aqui é a Daiane, Ricardo Jorge. Ei, papai! Papai! Ei, rapaz! Vem pra cá, vai pra onde? Vem pra cá! Ei, papai! Ei, papai! Sorte não, sorte não. Acho que eu não quis trazer ele, por causa disso, que ele fica querendo as coisas, querendo fazer as coisas no ponto, né? Ó, oh, Damião, alô você, Damião. Se você achar que é forte. Não, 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 não. Maru, paisagens e contemplação. Cumaru, Pernambuco. Maru, paisagem e contemplação. Veja aí. Maru, paisagem e contemplação. Cumaru, Pernambuco, Brasil. Maru, paisagens e contemplação. Conheça Cumaru aqui no Agreste Pernambuco. Maru, paisagens e contemplação. Thank you.
Ventania, Maru, Paisagens e Contemplação. Nesse canal você vai ver várias paisagens do Brasil e do mundo. Hoje estamos em Cumaru, Pernambuco. Maru, Paisagens e Contemplação. A paisagem urbana ou rural e música. Existe também o canal Alô Você, Maru Vivendo no Mundo. Participe dos dois canais. Grande abraço, fique com Deus.